galera, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje estou trazendo mais uma novidade para vocês, dessa vez da Outlet da Puma do Shopping Light. E olha só galera, encontrei boas opções aqui na loja, encontrei este modelo aqui da Puma saindo por R$279,90. E olha só, este modelo bem procurado do Puma RSX saindo por R$280 com o desconto. E aí, está curtindo as novidades? Deixe o seu like para fortalecer este trabalho, ele é muito importante para entender que você está curtindo este tipo de conteúdo e postar mais conteúdos como este. E você que está à procura de algum modelo específico, deixe aí nos comentários que estarei procurando nas próximas visitas. E olha só galera, o modelo do ST Runner saindo por R$279,90. Quer ficar por dentro das novidades das melhores outlets de São Paulo? Se inscreva no canal e acompanhe as novidades semanais. Aqui no canal, toda semana temos novidades para vocês comparar os preços e realizar a melhor compra. E olha só galera, encontrei aqui o modelo do Hybrid Runner saindo por R$349,90 mais 20% de desconto. E olha só pessoal, aqui você também encontra vestuários e acessórios. Do lado feminino você também encontra boas opções e bons preços. Thank you.
é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que curtiu este conteúdo, deixe o seu like para fortalecer este trabalho. Se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades e até o próximo vídeo.